O presidente Lula foi eleito com 39% dos votos. Ganhou a eleição com 39%? Como é que se consegue ganhar uma eleição com 39%? Eu acho que complicou, hein? Confessou? Meu nome é Ricardo Dias e você está no canal Conectado. Eu vou reagir a esse vídeo aqui do Paulo, que ele trouxe várias informações baseada nessa informação dos 39%, que ficou bem esquisita. Então vamos ver o que ele trouxe aqui para nós. Uma frase dita por um dos ministros de Lula pode ter revelado o verdadeiro resultado de 2022. Bom, o PT, Partido dos Trabalhadores, e também Partido de Lula, tem um canal no YouTube. Esse canal, por sinal, assim como o de Lula, tem misteriosamente um número muito grande de inscritos, mas um número muito baixo de visualizações nos vídeos. Mas não é isso que interessa. O que interessa é o vídeo que foi ao ar na manhã de ontem, 12 de fevereiro. Bom, esse negócio de ter muito inscrito e pouca visualização, isso acontece muito aqui no YouTube, tá? Eu, por exemplo, tenho 335 mil inscritos e já teve ocasiões de ter vídeo com 2 mil views. E o canal do PT, eles não produzem muito conteúdo. E é um conteúdo chato, né? As pessoas não querem ir lá assistir, porque esquerdista tem mais o que fazer, né? Queima um por aí, por exemplo. O programa Jornal PT Brasil, em sua série especial 44 anos do PT, trouxe nessa segunda entrevistas com Gleisi Hoffmann, a presidente nacional do partido, e também com Paulo Pimenta, o ministro-chefe da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República. Paulo Pimenta foi perguntado sobre um balanço do primeiro ano do governo Lula. E eu queria também fazer uma pergunta para o senhor, ministro, aproveitando sua presença aqui, sobre esse primeiro ano de mandato do presidente Lula, um balanço de 2023 e também as principais expectativas para 2024. Agora veja o que respondeu Paulo Pimenta, o responsável pela comunicação do presidente Lula. Eu acho que ele superou todas as expectativas, né? O presidente Lula foi eleito com 39% dos votos e a primeira pesquisa desse ano já mostra a aprovação do governo na casa de 55%. Olha, eu não vi essa pesquisa de 55%, em nenhum momento eu vi esse número aparecendo, muito pelo contrário, o que eu vi era menos de 50, sendo que ele foi eleito com mais de 50, geralmente ali no começo você tem ali uma aprovação muito grande, o que não aconteceu com o Lula, tá? Mas vamos lá. Não, eu ouvi errado, não é possível. Deixa eu voltar aqui. O presidente Lula foi eleito com 39% dos votos. Como assim eleito com 39%? A apuração do TSE em 2022 mostrou que Lula teve no primeiro turno 48,43% dos votos e no segundo turno 50,9%. De onde é que surgiu esses 39%? Bom, é claro que eles vão dizer que o Pimenta se confundiu, é normal, são muitos números e blá, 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 blá. O presidente Lula foi eleito com 39% dos votos. Ministro, dizer uma coisa dessas, depois de tudo que aconteceu com o pleito eleitoral de 2022, dizer uma coisa dessas menos de uma semana depois de ter sido disponibilizado o vídeo daquela reunião de Bolsonaro com seus ministros... Bom, pode ser também uma jogada, tá? Para que a direita comece a atacar novamente as eletrônicas e aí eles começam a falar, olha lá, os golpistas aí falando da urna, bababá, pode ser isso também, é vindo da esquerda, a gente espera de tudo, né? Onde Bolsonaro soltou no ar algumas acusações como essas. Agora, alguém tem dúvida que a esquerda, como está indo, vai ganhar as eleições? Não adianta eu ter 80% dos votos. Eles vão ganhar as eleições. Será que se nesse local cabuloso, se eu tivesse cheirado uma carreira de cocaína, eu tivesse relações sexuais com outro homem de 12 anos, o que vocês vão fazer com o povo agora? Seria respeito do sistema. Será que isso aconteceu com alguém aqui em Brasília? Olha o Fadinho, os caras não têm limite. Eu não vou falar que o Fadinho está levando 30 milhões de dólares. Então, ele aqui, sagazmente, né? Não vou falar que fulano recebeu 30 milhões, que ciclano recebeu 50 milhões. Não vou falar, mas já está falando, né? Fala isso aí. Que o Barroso está levando 30 milhões de dólares. Não vou falar isso aí. Que o Alexandre Barroso está levando 50 milhões de dólares. Não vou falar isso aí. Não vou falar isso aqui falando, né? Não vou levar para esse lado. Não tem prova.
Mas algo esquisito está acontecendo. Dizer uma coisa dessas depois de ter inventado aquela desculpa de que o algoritmo havia mudado como uma justificativa para o fracasso da audiência de Lula com... É, só o algoritmo parado dele. Parado a audiência de Bolsonaro de ter sido vergonhosamente desmentido pela audiência da live que Bolsonaro fez depois do senhor ter dito isso. E aí depois disso ainda ter inventado uma nova desculpa dizendo que o YouTube não era o carro-chefe da comunicação de Lula, que o carro-chefe da comunicação era o Instagram. É, o Instagram, porque a Choquei e as páginas de fofoca fazem essa comunicação pra ele, né? E lá o Lula superava Bolsonaro, o que eu provei em números, que era uma mentira mais absurda ainda. E eu sei que ainda haverá alguém, em mais uma tentativa de passar pano pra esse governo, que dirá que o ministro se enganou nessa fala, porque essa porcentagem citada por ele coincide com a porcentagem da taxa de aprovação de Lula. É, então, a taxa de aprovação é 39, mas ali ele meteu 55, então ficou bem esquisito, sendo que ele não ganhou com 55 também, não sei de onde ele tirou esses números aí, talvez do Boga. Após os seus 100 primeiros dias de governo, de acordo com as pesquisas que foram divulgadas em abril de 2023. Mas cá entre nós, entre citar a taxa de aprovação nas pesquisas depois de 100 dias de governo e citar a porcentagem com a qual um candidato foi eleito, existe uma distância muito grande. E mais, Paulo Pimenta ainda confirmou, reforçou o seu argumento logo em seguida. Quer dizer, um terço das pessoas que aprovam o governo não votaram no presidente Lula. Isso mostra que nós temos conseguido ampliar, né, o apoio. Um terço dos que aprovam Lula não votaram nele. Um terço dos 55%, o valor citado por ele, é 18,33%. Subtraindo esse 18,33% dos 55%, o resultado é 36,67%. Menos ainda do que os 39% citados por ele anteriormente. Ou seja, ele mais do que confirmou a sua afirmação. E aí, será que alguém vai investigar isso? Não, isso aí não merece investigação, não é nada demais, rapaz. São números. O Larápio inventa números a todo momento. Mas, se fosse alguém de direita que tivesse dado esta entrevista, rapaz, a PF estava acordando ele de manhã. E tem uma outra coisa acontecendo absurda, que é isso aqui, ó. O Ministério Público Federal está pedindo cancelamento da concessão da Jovem Pan News, alegando que estão disseminando informações antidemocráticas. A verdade agora se transformou em informação antidemocrática. Isso é preocupante, isso é assustador. O maior sustentáculo da democracia é a livre expressão. Estão querendo transformar o Brasil num país da opinião única. E é isso que vem acontecendo mesmo, né? Todo mundo que tem uma opinião contrária está atentando contra a democracia relativa deles. E eles estão usando com força toda a máquina governamental, estatal e judiciária para realmente acabar com a direita no Brasil. Vão conseguir? Depende de nós, né? Nós temos que reagir. E para finalizar, para não ficar neste clima ruim, eu vou trazer aqui um negócio muito engraçadinho que eu vi lá no meu Insta. Me segue lá no @canalconectado. Então eu quero terminar dessa forma aqui, ó. E você, qual é o seu nome? Meu nome é Wagner. E qual é o seu problema? Eu era petista, votei no Lula. A cara das pessoas é melhor. Votei na Dilma, mas me desfilei do partido, Jesus me libertou e eu não voto mais em ninguém do PT. Nunca mais. Nunca mais. É pra aplaudir de pé. É pra aplaudir de pé. O milagre é grande. Você conhece aí algum petista que já foi convertido e deixou de ser petista? Comenta aqui que eu quero saber o que você acha dos 39%, deixa like nesse vídeo, compartilha nas suas redes sociais. É importante que você compartilhe e comente algo para ajudar no algoritmo. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Por enquanto é isso e a gente se vê. Fui! Conectado.